de ano, eu vou estar concluindo uma das minhas metas. Uma delas é conhecer esse ambiente, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Segue o fluxo. Parque pra mim mais encantadora que tem aqui no parque. Esse pontozinho aqui, ele fica entre abrigo 2 e abrigo 3, referência de água.